2 minutinhos tá chegando. Sacudindo pra caramba. Aí tamo. Desceu com força aí. Pesado. Beirada e gritou. Ah, dona Adriana, se ela tivesse aqui, tava no sal. Depois dessa, essa porrada que eu não deu, tá fudido. A galera fica animada. Nada, gritou tudo aqui agora aqui. Escutou? Primeira vez que acontece isso, né? Tô rindo aqui, mas deu medinho agora. Depois eu conto.